E aí, gente, tudo bem com vocês? Eu sou o Lucas e vamos para mais um vídeo do nosso Ceará. Na tarde deste domingo, o atacante Felipe Viseu foi anunciado como o mais novo reforço do maior alvinegro do Nordeste. E a partir disso, eu vou estar aqui nesse vídeo, dando mais informações sobre a contratação de Viseu e também fazendo uma avaliação deste nosso novo reforço. Eu vou estar deixando aqui a minha opinião sobre a contratação do Viseu e também vou estar utilizando um material muito legal do pessoal da página Taticast lá do Twitter. E aí eu vou estar deixando esse material, esse trabalho que eles fizeram no Twitter aqui na descrição, que é o que eu vou usar aqui no vídeo de hoje. Bom, vamos lá para detalhes, tá? Sobre a contratação do Viseu. Bom, o jogador já chega aqui na capital do Ceará na próxima quarta-feira. Ou seja, ele não vai poder disputar o jogo decisivo da final do Campeonato Cearense. Ele chega na quarta e o jogo é na quarta. Ele não vai poder defender as cores do Vozão na quarta-feira. Mas dependendo de como estiver aí o preparo físico dele, também se ele já viesse jogando lá na Itália, na Rússia, na verdade, onde ele estava, a gente já vai ter uma ideia se ele vai poder ou não estrear no próximo jogo, passando a final do Cearense. No próximo jogo contra o Coritiba, que vai ser pela Série A. Então, Viseu já chega aqui na capital do Ceará na próxima quarta-feira. Ele vem por um contrato de empréstimo até junho de 2021. Então, se aí o contrato for até o fim, Viseu fica aqui no Vozão até junho de 2021. O atleta poderá atuar com a camisa do Vovô pela Copa do Brasil e pela Série A. Como a última passagem dele pelo futebol brasileiro foi no ano passado, até o começo desse ano, se eu não me engano, com a camisa do Grêmio, ele não chegou a atuar nem na Copa do Brasil, nem no Brasileirão desta nova temporada. Então, ele vai poder vestir a camisa do Vozão tanto na Copa do Brasil, tanto na Série A. E o Ceará acertou o salário diretamente com o atleta, independente do que Viseu recebesse lá na Udinese. Não se trata de um percentual, perdão, do que ele recebe lá na Itália. E essas informações aqui que eu usei foi do repórter Danilo Queiroz. Ao meu ver, o Ceará acertou um cheio na contratação do Viseu, porque ele é um jogador jovem, com potencial e tem qualidade. Eu torço e acredito muito para que ele vá bem aqui, né, aqui no nosso Ceará. E eu sinceramente acho que ele pode agregar muito no nosso ataque, porque ele se movimenta muito e é ágil demais dentro de campo, além de ter muito recurso para fazer gol. Bom, agora vamos para a questão mais tática, que aí é justamente o material que o Taticast disponibilizou lá no Twitter. E eu vou estar repassando aqui para vocês. Todos os créditos é do pessoal do Taticast, tá? Então vamos nessa. Em 2017, o Viseu, quando foi o artilheiro da Sul-Americana, ajudando o Flamengo a chegar na finalíssima da competição. Naquele ano, pelo torneio sul-americano, ele fez 5 gols. O mapa de calor que está aparecendo aí mostra como o atacante sabe utilizar sua mobilidade em campo, algo que Guto já explora com Kleber e com Sobis. No vídeo que está passando aí dos lances dele, é possível ver a versatilidade que o atacante tem para marcar seus gols. No vídeo, existem gols via arranque, desmarque, de direita, esquerda e também usando a cabeça. Mesmo em baixa nos últimos anos, muito por sofrer com lesões, Viseu já mostrou que possui potencial para entregar gols. Então, esse foi aí o trabalho interessantíssimo, o material interessantíssimo que o pessoal do Taticast disponibilizou do Twitter. Então, esse foi o vídeo e eu espero que você realmente tenha gostado, porque deu trabalho para pegar todas essas informações. Novamente, créditos da notícia lá sobre a contratação do Viseu, totalmente para o repórter Danilo Queiroz do Sou Futebolês e também essa parte mais tática para o pessoal do Taticast. Eu peço que você deixe o seu gostei e até a próxima. Fala, nação alvinegra, sou o Felipe Viseu e estou chegando para fazer parte dessa família. Muito obrigado por todas as mensagens. Estou ansioso para vestir essa camisa e torcendo para esse momento passar logo para eu encontrar a Arena Vozão lotada. Um grande abraço para vocês. Viseu tá onde? Viseu tá aí e tamo junto.